Felipe Neto revela que está com depressão, no fundo do poço. Youtuber postou desabafo nas redes sociais. Mas antes de começar, deixe seu like e se inscreva no canal. Ative as notificações para ficar por dentro de tudo o que acontece no mundo dos famosos. Eu sou Anitta Costa e agora vamos para o vídeo. O youtuber Felipe Neto, de 33 anos, fez um desabafo nas redes sociais no sábado, dia 1º de janeiro, e afirmou que está enfrentando uma depressão profunda. Recentemente, Felipe terminou um namoro de 5 anos com a influencer Bruna Gomes. Na publicação, Felipe diz que conta com o apoio da família e de amigos, também que está tomando medicação. A depressão é uma doença da mente, como a gastrite é uma doença do estômago. Amigos e família fazem você se sentir melhor, mas sem remédio, você não vai curar essa gastrite. Enfim, o resumo é: busque ajuda, não enfrente sozinho. Felipe diz ainda que está no fundo do poço. Muita gente diz: a rico não sofre porque se tiver triste é só ir para as Maldivas. As pessoas esquecem que quando a gente está nos 20 centímetros de cocô não há força que nos faça querer ir para as Maldivas. Acrescentou. Ele disse que não adianta tentar enfrentar a depressão só. Tentar enfrentar a depressão sozinho é como entrar em campo sozinho e sem goleiro e tentar vencer o Flamengo ou Corinthians. Você não vai vencer. Eu só estou aqui de pé porque desde que afundei, meus amigos organizaram um rodízio para ficar sempre gente na minha casa, 24 horas por dia. Diz Felipe. Felipe tranquiliza os fãs dizendo que está se tratando e em seu tempo vai voltar a produzir conteúdo para suas redes sociais. Só pede para que esperem o seu tempo. Se você chegou até aqui, deixe seu like e se inscreva no canal.